Aqui é a Laura, de mais um Deixando o Vlog, e a gente vai falar sobre uma curiosidade moderna de Natal, que é sobre o shopping Via Direto. Vocês sabiam que ele tá para ser leiloado? Ou seja, alguém colocou o Via Direto para leilão. Eu vou fazer um leilão, ainda mais pelo meu coração. E eu vou explicar todo o motivo aqui neste vídeo do porquê o prédio pode ser vendido e por que as pessoas estão vendendo ele. Na verdade, não são as pessoas, e sim a justiça. Mas antes, eu tenho um recadinho para vocês. Você não se inscreveu no canal, eu sei que você não se inscreveu, então vou esperar aqui 30 segundinhos para você seguir o canal agora mesmo. Se inscreveu? Eu espero que você tenha se inscrito. Se não inscreveu, inscreve agora. E chame outras pessoas para se inscrever. Queremos 1.000 inscritos até o final do ano, porque a gente ajuda o jornalismo a ficar cada vez mais independente. Mas também siga o canal, compre a revista do Brechando, que está na Amazon para vender. E a gente vai falar agora sobre o Via Direto. Antes de falar por que estão vendendo o Via Direto, a gente tem que explicar o porquê começou o Via Direto. Aquela região de Candelária, onde fica o Natal Shopping, o Carrefour e o Via Direto, eram fábricas. Eram fábricas de roupa. O Carrefour antigamente era a fábrica do T. Barreto. A do Natal Shopping, não me recordo qual era o nome, mas eu vi em pesquisas que era uma fábrica. E o Via Direto também era uma fábrica. O nome da fábrica se chamava Sorieden. O nome parece estranho, né? Mas se você for olhar aqui na legenda, você vai ver que ela é um anagrama. Sim, ela é um nome inventado, mas vem de uma mistura de um nome de uma família, que é a família Medeiros, bem tradicional na região do Seridó. Após fechar a fábrica, a família Medeiros usou toda a estrutura do que era a Sorieden e transformou em shopping. Assim surgiu o shopping Via Direto, que era uma opção para quem queria fazer compras rápidas, simples, mas sem perder aquele gosto de ser um shopping. Então tem praça de alimentação, tem parque, tem loja, tem momento para você se divertir com a família. É um shopping pequeno, mas ele entrega o que é o conceito de shopping. Então, se você achou tão estranho que tem aquela cara de fábrica no Via Direto, porque ela já foi uma fábrica. Por causa do fechamento da Sorieden e processos trabalhistas com Via Direto, o shopping adquiriu muitas dívidas. Então, o Tribunal Regional do Trabalho condenou o Via Direto com essas ações, só que o Via Direto nunca cumpriu as ações de multas, não é multas, mas assim, indenizações, pronto, essa é a palavra certa, de indenizações. Então, o TRT, para pegar o dinheiro da indenização que estava demorando para entregar as pessoas, e eles resolveram assim, vou leiloar o prédio, sendo que esse leilão existe desde 2017, então há 5 anos tentam fazer o leilão do Via Direto. O primeiro foi marcado entre os dias 18 e 19 de setembro de 2017, para começo de conversa. E agora, eu vou falar aqui, peguei até uma colinha para falar o que foi agora. No final de 2021, um desembargador do Tribunal de Justiça do RN, Expedito Ferreira, negou o suspensivo da decisão que autorizava o leilão do shopping. E agora, o Via Direto, ele colocou um processo que está na terceira Câmara Civil, negada pelo magistrado, para não vender o shopping. O processo já foi em 2017, como falei, já foi para 2019, e agora ia rolar um processo, um leilão no final do ano do passado, mas não deu certo. Além do TRT, que está de olho no Via Direto, a prefeitura também processou o Via Direto por falta de pagamento.
Então, na verdade, não foi nem 3 vezes, foram 4. Eu fui olhar minha colinha agora e vi que foram 4 vezes. Em 2017, e depois foi para 2019, e agora em 2021. O prédio, quanto custa? O prédio custa só a bagatela de 76 milhões de reais. Quem quer comprar via direta, hein? O lance inicial, né? Porque é Milão. Então, quanto quem dá mais, vai querer o via direta. Se você quer pagar esse abacaxi, vai nessa. Sim. Então, vamos saber qualquer coisa que tiver do vídeo sobre o leilão do via direta. Ah, vendeu, ah, não vendeu, ou alguma coisa do tipo, ou teve outro barraco, a gente vai atualizar. E este é mais um vídeo do Brechando Blog, eu espero que vocês tenham gostado bastante. Eu gostei de falar disso, de coisas atuais. Isso mostra que Natal tem histórias e curiosidades até hoje. E vamos lá, se inscreva no canal, acesse o brechando.com, que tem artigos e reportagens e notícias sobre Natal e região. E também... se inscreva e segue as redes sociais do Brechando, pois a gente posta primeiro lá as novidades que estão rolando no site. E é isso, brecheiros, nos vemos até a próxima.